mas nós estamos abrindo o programa desta sexta-feira com imagens de um bloco que aconteceu neste último final de semana ali no Parque das Laranjeiras. Essas imagens são fortes e mostram o momento exato em que um estudante de medicina é agredido por quatro homens depois aí de tentar defender a honra da sua prima aí, que tinha sido assediada por um deles. Este caso deu o que falar. A polícia já instaurou um inquérito que pode terminar aí com a prisão preventiva dos quatro envolvidos. Um deles já perdeu o emprego pela repercussão deste caso, pela repercussão das imagens e, é claro, pela repercussão da imagem de cada um deles, que mostra em detalhe a identificação deles. Minha gente, deixa eu dizer uma coisa para você. Importunação sexual hoje é considerado crime. Nós estivemos aqui com a doutora Débora Mafra, que explicou muito bem esse assunto e tirou as dúvidas de todas as mulheres que estavam assistindo o programa Na Mira. E é inacreditável como muitos homens ainda não entenderam que quando a mulher diz que não, é não. Que quando a mulher não quer ser assediada, o camarada não tem que estar em cima insistindo. E olha só que triste informação nós estamos trazendo para você. Isso é um caso preocupante. Isso é um caso preocupante. Mas para você entender melhor, daqui a pouco eu falo com vocês que estão me assistindo pelo canal das Pontum e também pelo Facebook. Mas antes eu quero fazer você entender através dessa matéria. São 10 horas e 12 minutos. Vem aqui comigo, Leotes, na 3. Olha só, a Polícia Civil, como bem disse, já instaurou um inquérito e pode pedir a prisão preventiva desses quatro homens envolvidos aí, acusados de espancarem um estudante de medicina durante a festa do carnaval no último domingo. A Débora Martins, nossa querida Debinha, falou com a vítima e tem os detalhes abrindo o programa desta sexta-feira aqui na tela do Na Mira. Foram quase 2 minutos de agressão. A vítima foi Odilon Pereira, de 20 anos. Foram tantas pancadas na cabeça que ele só lembra do medo que sentiu de perder a vida. Depois que eu acordei, eu senti um medo tremendo. Além de uma vergonha de terem pegado na bunda da minha prima, nas nádegas da minha prima. A presença dos seguranças não intimidou os suspeitos. No vídeo é possível ver que apenas a prima da vítima enfrenta os agressores. Ela tenta tirar Odilon do poder deles, mas é puxada por uma segurança enquanto ele é agredido sem parar. Raíssa conta que tentou defender o primo das agressões, mas foi impedida por uma segurança da festa, que disse que se ela não se acalmasse, seria golpeada com um mata-leão. Foi desesperador, tanto que na hora eu grito muito, eu choro, e aí a segurança vai falar pra mim assim, se tu não parar de fazer isso, eu vou ter que te dar um mata-leão, tu só vai acordar amanhã. É quando eu tento me acalmar, porque eu não queria imaginar eu desmaiada e não sabia da situação. Os suspeitos ainda não foram identificados oficialmente pela polícia, mas as vítimas, Raíssa e Odilon, divulgaram as fotos dos quatro homens e afirmaram ser eles os agressores. Eu espero ao final, não só pelo relatório do delegado, como pela denúncia ministerial, que os envolvidos sejam sim denunciados por tentativa de homicídio duplamente qualificada, por recurso que impossibilitou a defesa do ofendido e por motivo torpe. Fora o assédio sexual, no caso a importunação sexual contra a vítima Raíssa. Por conta da violência, o caso teve repercussão nacional. Eu faço aqui um apelo aos homens do nosso país para ter mais consciência. Não é não. O nosso corpo não é de vocês, não pertence a vocês. O delegado da 5ª Seccional Centro-Sul é quem acompanha o caso. Os suspeitos podem responder por lesão corporal, importunação sexual e tentativa de homicídio. A análise do vídeo e a auditiva das vítimas, das testemunhas, essas capitulações podem ser alteradas, até para uma tentativa de homicídio. Raíssa afirma que o agressor de camisa vermelha foi quem passou a mão nas nádegas dela e o primo não gostou da falta de respeito. Por isso, a defendeu, o que irritou o grupo. Por enquanto, apenas um advogado de um dos agressores procurou a polícia. Muito obrigado, Débora Nascimento. Olha, Débora Martins. Marcão, coloca em tela cheia para mim a imagem dos quatro covardes aí para mim, por favor. Isso, segura aí. Olha lá, deixa eu dizer uma coisa para você. Essas imagens são segundo as vítimas. A polícia ainda não se manifestou para confirmar se são estes mesmo, né, os envolvidos no caso, envolvidos nessa ação aí,
Essas imagens foram disponibilizadas pelas vítimas. E pelo que ela disse aí, se eu não me engano, ou eu ainda não consegui discernir através do vídeo. Eu não sei se é este daqui, o Bruno Luan, ou se é o Lucas Santos, que foi quem a assediou. Mas deixa eu dizer uma coisa para você. Esses senhores aí, esse quarteto, né? São homens covardes. São covardes. Agredir por mais de 2 minutos uma pessoa que estava defendendo a honra de uma familiar, de um ente querido. Me desculpe, mas os senhores são uns covardes. Eu espero que a polícia consiga não só elucidar esse caso, mas responder da maneira como a família espera, como a sociedade amazonense espera. Porque os senhores estão em rede nacional, meus queridos. Os senhores estão em rede nacional. Essa matéria, essa reportagem, foi para a rede nacional. Os senhores estão em rede nacional. Eu espero que vocês compreendam a gravidade do crime, porque isso é crime, do crime que vocês cometeram. Vocês cometeram 2 crimes, importunação sexual e tentativa de homicídio. É inacreditável como desrespeito pode chegar a esse nível, a essa situação. Agora vamos lá, traz aqui para mim, coloca a tela cheia, Marcão, para mim esses prints aqui. Vamos do início, meu diretor, vamos lá. Do início, mas devagar, isso. Daí, ó. Esse é um dos camaradas envolvidos, né? Conversou com a vítima, olha lá. E a vítima fez os prints e enviou, olha aí, perante a lei, né? Mas a tua consciência, sobe mais. Eu sei o que eu fiz com minha ex, papapá. Ó, mas nunca puxei, cadê? Cadê, meu diretor? Devagar, meu diretor. Devagar, Marcão, mas nunca puxei nenhum objeto pra intimidar. Como você tá falando tanto canto que você o postou? Coloca, sobe mais aí. Eu quero a parte principal. Aqui. E você me agrediu. Tô assumindo e lhe pedindo desculpas. Você estava brigando com o Pedro na hora que chutei. Quem lhe desmaiou foi o Lucas. É engraçado, né? Que eles são tão legais que eles vão entregando um ao outro, né? Quem chutou foi o fulano, né? Eu tô lhe pedindo desculpas, eu participei, mas quem lhe chutou foi o fulano. Então você assume a covardia. Não chute, como tá no último vídeo. Tá aí, ó. Interessantíssimo. Mostra pra mim aqui, meu diretor. É esse daí? É o Lucas, né? Olha que legal. Já tem passagem pela polícia. Opa! Já tem passagem pela polícia. Foi pedir. É ele que manda o print, não é isso, meu diretor? É ele que manda a mensagem no Instagram, não é isso? É ele? É esse que manda no Instagram. Deixa eu dizer uma coisa pra você. É engraçado como é muito importante e interessante, né, que as redes sociais, a internet, ela ajuda a desvendar situações do passado. Que coisa bacana. O camarada já tem passagem pela polícia, é envolvido em outra briga, né, em outra briga de festa. Segundo informações também de algumas pessoas, parece-me que esse quarteto já é conhecido, ó. Já é conhecido em festas aqui de Manaus por confusão há muito tempo. Por confusão há muito tempo. Meu diretor, já vou chamar o WhatsApp. Eu peço que coloque a imagem do camarada, já vou chamar o WhatsApp. Coloca a imagem aí pra mim. Coloca a imagem pra mim aí. Isso, deixa essa imagem aí. Por isso que eu tô dizendo pra você aí de casa. É importante a sua denúncia, é importante o seu boletim de ocorrência, porque pode ajudar cada vez mais a desvendar situações que muitos ainda não sabem, né? Inclusive o caso aí do Lucas. Agora traz pra mim aqui, meu diretor, coloca aqui o print aqui. Vou chamar aqui na 1, Leão. Isso. Aqui, ó. Acabamos de receber um WhatsApp aqui. É muito bom, porque a sua audiência, a sua ajuda, a sua cooperação em denúncia ajuda sempre o programa na mira. Coloca aqui, vamos lá. Enche a tela, Marcão. Bom dia, sou vizinha do Lucas. Ele é meu vizinho. Ele é muito agressivo, não respeita ninguém. Ele é acostumado a fazer isso. E outra, já foi preso. Puxa a ficha dele. Não quero me identificar, mas esse Lucas é muito pior que isso.
vocês vão se surpreender. Agora, Marcão, deixa 5 segundos aí na tela isso aí pra mim, por favor. Deixa 5 segundos. Era bom se tivesse como dividir a tela, Marcão. Tu consegue dividir a tela com a imagem dele, junto com esse WhatsApp? Se você conseguir, meu amigo, eu lhe pago o seu almoço, viu? Olha só, a vizinha do Lucas está dizendo o seguinte: ele é meu vizinho, ele é muito agressivo, não respeita ninguém e é acostumado a fazer isso. Já foi preso e ela pede. Isso, Marcão, teu almoço é por minha conta, meu amigo. Obrigado, viu? Esse que você está vendo na tela é o Lucas. Ele é um dos envolvidos na agressão, tá certo? A um estudante de medicina que tentou defender a prima neste último final de semana em um bloco de carnaval no Parque das Laranjeiras. Esse aí é o Lucas. Olha só o que acabaram de mandar. Uma vizinha dele acabou de mandar isso por WhatsApp aqui para o programa Na Mira. Bom dia, sou vizinha do Lucas. Ele é meu vizinho e ele é muito agressivo, não respeita ninguém. Ele é acostumado a fazer isso e já foi preso. Puxa a ficha dele, não quero me identificar, mas o Lucas é muito pior que isso. Vocês vão se surpreender. 10 e 12, vem cá, abre aqui, Léo, na tela aqui pra mim, por favor. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Eu espero que a justiça possa tratar de realizar aquilo que a sociedade amazonense espera. Porque se o camarada é muito pior, como diz a vizinha dele, do que a gente pensa, penso eu que se ele estiver solto, por tudo aquilo que está acontecendo com o rosto dele nas telas da TV amazonense, com o rosto dele em rede nacional, ele pode querer sim se vingar do camarada, né, da vítima, se ele acabar sendo solto em audiência de custódia. E eu espero que isso não aconteça, tá certo? Enche a tela, Marcão, com a nota de esclarecimento aí da empresa. Olha só. A respeito de postagens veiculadas em redes sociais apontando um de nossos colaboradores como agressor em lamentável evento ocorrido durante o carnaval, a Casa das Correias vem a público informar que um funcionário em questão não faz mais parte do quadro de funcionários da empresa. Registre-se que a empresa não compactua com qualquer forma de violência, assédio sexual e constrangimentos contra qualquer cidadão e manifesta solidariedade às vítimas do ocorrido. Vem cá aqui comigo, Leão, deixa eu dizer uma coisa. 5 segundos de palmas aí, por favor, para mim, Ricardinho, para a empresa. Isso mesmo. Tirou. Isso é muito importante, porque se o camarada se acha impune, se o camarada acha que nada vai acontecer com ele, ele pode repetir esse tipo de atitude por várias e várias vezes. De acordo com informações repassadas à nossa produção, esse quarteto é famoso nas festas aqui de Manaus. É famoso na noite amazonense por se envolver em confusão, por acharem que podem tudo, né? E por não só acharem e fazerem o que lhe derem na telha. Tira essas imagens aí, Marcos, e coloca pra mim o vídeo mais uma vez, pra eu mostrar pra quem tá em casa, quem ainda não sabe o que é que aconteceu. Enche a tela agora, me tira da tela. Isso. Sobe o som aí, Marcos, por favor. Quase 2 minutos de agressão. E por pouco, este estudante não morreu. A minha pergunta é a seguinte, né? Eu não vou deixar também só no caso aí das vítimas. Mas a pergunta que eu faço para você que está de casa: em algum momento desse vídeo, você conseguiu ver seguranças aí ajudando o rapaz? Vamos lá. São quase 2 minutos de agressão. Os seguranças vão entrar quando o camarada tem a cabeça dele chutada. Quando ele tem a cabeça ali lesionada. Presta atenção no vídeo. Este momento, ó.
O staff passa logo aqui embaixo, ó, correndo de medo de pegar porrada também. Há um despreparo para esse tipo de festa. Porque se eu tenho noção que são quase... Se eu não me engano, foi mais para lá de 20 mil pessoas, se eu não me engano, envolvidas nesse bloco, eu diria. Né? Nós começamos aqui a segunda-feira mostrando a realidade do que aconteceu nesse final de semana. Nós vimos camaradas subindo no transporte público, né? Fechando a avenida, fechando passagem para quem passava no local, rebolando em frente ali das estátuas, das instituições, briga generalizada e quase uma morte. Deixa eu dizer uma coisa, este rapaz nasceu de novo. Né? Graças a Deus que ele não veio a óbito, que ele não veio a falecer. Agora só o que resta é a gente ver esses quatro camaradas presos logo logo. Tenho certeza que isso vai acontecer em poucos dias, porque o doutor Rafael Alemã é um excelente profissional, é um delegado bastante operante, que não para. E eu espero que seja resolvido esse caso quanto antes e que uma resposta à sociedade amazonense seja dada. Olha só, com a imagem desse quarteto, a gente vai para o intervalo. Daqui a pouco eu volto a falar mais sobre esse assunto, mas não sai daí. Eu já peço para você que está me assistindo pela live, compartilhe e chama todo mundo, porque esse assunto vai render hoje aqui até às 11 horas da manhã. Já já eu volto. Bora saber!